Vê a luz. Tava. Boa tarde, gente. Aqui é o meu músico de jaca que eu fiz ontem à noite. E está agora de manhã, aqui, ficou pronto. Agora nós vamos comer este muscle de jaca. É super gostoso, saboroso, delicioso. Vamos aprovar. Vou colocar na xícara para vocês verem como é que ficou. Olha, olha como não é? Super bonito. Olha, não aprega. Ficou uma coisa maravilhosa. Agora eu vou provar desta jaca. Ó, delícia. Ó, come orando, porque é super gostoso. Vocês querem? Só fazer. É uma delícia. Uma delícia mesmo, gente. Aqui é um super doce de... Mesmo. Desculpa. É um muscle de jaca. Muito gostoso. Muito gostoso de saborear. Obrigado. Quem quiser... Só ir no meu canal. Só ir no meu canal. Que lá tem a receita. Que lá tem a receita. Que lá tem a receita. Obrigada e boa tarde. Obrigada e boa tarde.